O Senado aprovou o texto do novo marco fiscal nesta quinta-feira com mudanças. Agora ele deve voltar para uma última análise na Câmara dos Deputados. O plenário do Senado Federal aprovou o relatório do novo arcabouço fiscal feito pelo senador Omar Aziz, por 57 votos a 17. O texto, que substitui o atual teto de gastos, cria novas regras para os limites das despesas do Estado. Ele já havia passado pela Câmara dos Deputados e sofreu mudanças no Senado. Com isso, agora vai voltar para a Câmara votar de forma decisiva o texto modificado. A previsão do presidente da Câmara, Arthur Lira, é de que isso aconteça até o início de julho. As principais alterações no novo marco fiscal são referentes ao Fundo Constitucional do Distrito Federal. Ao Fundo de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica, o Fundeb, e a gastos com ciência, tecnologia e inovação. O Senado retirou do arcabouço a limitação dos gastos nesses setores e cabe à Câmara manter assim ou reprovar as alterações. Outra mudança foi proposta pelo senador Randolph Rodrigues, líder do governo no Senado. A emenda permite que o governo use uma estimativa da inflação anual para ampliar o limite de gastos, quando estiver elaborando a lei orçamentária anual. O teto de gastos nunca existiu no Brasil até a chegada do governo Temer. Com a aprovação da PEC em 2016, as despesas anuais da União passaram a ser limitadas, ao quanto a inflação variou no ano anterior. Ou seja, mesmo arrecadando mais impostos, o governo só poderia fazer investimentos de acordo com a variação do IPCA, que mede a inflação. O novo arcabouço fiscal aprovado pelo Senado permite que os gastos do governo aumentem até 70% do que a receita aumentar. Além disso, estabelece a meta de zerar o déficit fiscal do governo já no ano que vem. Caso não consiga, as despesas podem ser bloqueadas de acordo com o que foi aprovado na primeira votação na Câmara dos Deputados.